Uma ocorrência envolta em mistério na cidade de Aroásis, na região sul do estado. A família está aqui, gente, porque o achado de cadáver de um parente desta senhora e, na verdade, é, se faz necessária a realização de uma perícia para saber a causa da morte do rapaz, não é isso? É isso. Como é que era o nome dele? Pedro. Pedro? Pedro Leite de Souza. Só mereceu um favor do cameraman J. Nilmar. mais parentes estão ali na frente, aguardando a liberação do corpo do mesmo. Que foi achado quando? Hoje. Qual o horário? Meu rapaz, mais ou menos às seis e meia. Quem foi que deu o alerta lá? Foi, foi a amiga dele lá, a vizinha. Sim, percebeu que ele não, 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 não ele tinha acordado. Não tinha, abrido, não tinha abrido a porta, aí chamou outro vizinho para. Que ele estava no... tava dormindo, que não tinha acordado, ia para saber o que, que tinha acontecido. Aí foram lá, as portas fechadas, aí eles tiraram um pouquinho da teia e acharam ele morto. Na cama de bruxo? Não, estava hum. no banheiro. Caído, como? Não sei lhe dizer. Aí ele morreu do quê? Do coração? Não, não sei lhe dizer também. Sei que disse que infartou, né? O irmão dele está ali dentro, sabe explicar direito. Uhum. Aí o delegado de lá que recomendou que o corpo fosse... Não sei também, sei lhe dizer. Quem sabe é eu que que vieram com ele para cá. Mas já estava morto, né? morto, não estava agonizando? A polícia foi, ele ficou lá direitinho e mandou ele... para... Antes ele já estava se reclamando de dores, de alguma coisa? Não, ele não se reclamava. Para a gente perguntar como é que ele estava, ele dizia que estava bom. Só que a gente via que ele não estava bem sadinho, mas ele dizia que estava bom. Qual que era a idade dele? Eu não sei ele dizer. Trinta, quatro? Não, era um homem de uns 52 e dois anos. Morava por aí. sozinho? Morava sozinho. Hum. Tinha um comércio, um comércio? É, ele tem um comérciozinho. Pois é, e ele bebia muito? Ah, ele tinha um histórico de Sim, bebida alcoólica. Bebia, bebia. Está pois bom, é. repito o nome da senhora: Maria Isabel da Costa de Souza. Apoio técnico de Giovanni imagens de J. Nilmar, edição de Antônio Carlos Pardal Caramujo, em cima do lance para Grandona, para a rede Meio Norte.